Eu não sei o que plantar primeiro. Eu planto qualquer coisa primeiro ou deixar de plantar. Se a gente deixar de plantar, a gente nunca vai plantar e não vai ter essa experiência, não vai ter essa prática, Com certeza. tá? Não, então, assim, o ideal é estar na dúvida, plante. Está na dúvida, plante. Mas organizar esse plantio é melhor, né? Planejar, saber o que realmente plantar, porque você vai focar realmente naquilo que você almeja, tá? Então, muitas coisas a gente acha que sabe, né? A gente vê algumas coisas, né? Ah, eu vi a horta do fulano ali, ah, eu vi, fulano plantou É, assim. a gente às vezes tem essa tendência, né, de querer copiar o que o outro fez E achar que sabe, e né? achar. É, mas a questão assim é ver que o outro está dando certo, então vou fazer igual. Por aí que tá o grande erro e equívoco, eu diria, né? Por quê? Porque são ambientes diferentes, sabe? São locais diferentes, são focos diferentes. Então, assim, não tem como a gente pegar o que fulaninho tá fazendo lá e colocar no meu. É muito diferente, então no dele tá dando certo, no meu pode não dar certo, porque o ambiente é diferente, pode ser mais arenoso, pedregoso, mais argiloso, sei lá, é diferente o solo, ambiente geral, né? E o Exatamente. próprio foco, eu deixo muitas vezes de seguir o meu foco, porque eu vi que o foco de outra coisa tá funcionando, então assim, é importante se conhecer, conhecer o seu local, o seu organismo, para Saber o que cada você vez quer, né, mais. realmente. E não chegar copiando. Ah, mas é só plantar ali, assim, vou dar banana, eucalipto e pronto. Não é só isso. Tem detalhes que fazem a diferença, né? Então, são as somas dos detalhes que fazem a diferença. Desde a forma de plantar, desde o espaçamento, desde o ritmo que você está trazendo, né? Então eu vejo muitas pessoas falando da lua, né? Que ah, eu plantei na lua minguante, não deu certo. Ah, eu plantei, enfim, mas não sabe qual é a influência que a lua está refletindo realmente, Exatamente, podia né? estar num dia impróprio, né? Que a gente fala muito isso aqui, principalmente no Semanaça, que a gente traz toda semana, né? Então, tem influências que são negativas para a agricultura. Então, assim, observar isso é importante para você ter maior produtividade e, consequentemente, ter um maior retorno econômico também na sua produção, né?